Tchau, ameite meio como está te meu que vá tudo bem. arrivato o momento do nosso encontro dela nossa reflexão de questa semana. Te invito a inscrever ao canal e à fim, condividere de este vídeo. A allora, iniciamos a nossa reflexão de hoje. Crucifíce o Jesus né? e poi e duí malfator. Um sua destra e o outro a sua sinistra. Uno de louro insultando lo de Teva, não sei tu e o Messia, Salva-te esteço e noi. L'altro, invece, se mise a rimproverare o seu companho e disse: Tu que estais subindo lá stessa condanna, não hai próprio nessun timore de Dio? Per noi, dui, é justo escontare e o castigo, per ciò que habiamos fatto. Luimvechi, não há fato nula de male. Poi adjunse, Jesus, recordate de me quando sarai no teu reino. Jesus lhe responde, te asseguro que hoje sarai com em paradiso. Lucas capítulo 23, versículo 33, pois 30 39 a 43. Sarebbe justo dire que este último né, era um bandido bono? E quindi per questo é stato salvato a culto de Jesus? Possiamo fare questa distinzione? Possiamo concludere que uno era bono e que l'altro era cativo? Guarda que Jesus foi injustamente acusado e, e condannado, essendo sendo tra questi due criminali, né? que, a diferença de di lui, que não feiti mai nulla de male, né? erano. Malfatore. entrambe avevo no fato male. Nessuno dei due era bono. Luno bono li era Jesus, né? que veniva a per tutti noi, mentre eravamo ancora pecatori, como afirma o apóstolo Paulo em Romano, em capítulo 5 e versículo 8. Em um certo senso, que dui ladrone, né, dui criminale, crucifícia, canta Jesus, representa no tuti noi. Nessuno de louro era bom. Não é, não existe bandito bom. Né, próprio como nessuno de nós siamo buoni. Não c'è questa distinzione tra le persone. A verita é que siamo tutti peccatore, né, Como afirma o apóstolo Paulo. Em Romano, em capítulo 3, versículo 23, ela é 24, quando dite, Tu te ano pecado e sono privi della gloria di Dio, ma sono giustificati gratuitamente per la sua grazia, mediante la redenzione che è in Cristo Jesus. La verità é que nessuno é buono. Como disse Jesus em Marco, capítulo 7, versículo 18, quando o risposo é o jovem rico, e pensava de si, esse ser Bono, né? e que o que amava, Mestre Bono, Jesus lhe disse: Porque me que ama Bono, nessuno é Bono, Trane um solo, é? Dio. E o Ladro Sulacrute foi salvado não porque fosse um bandido Bono, mas porque ele que Jesus havia com e louro torto. Né? Foi salvato porque ele la sua culpa, e sua errore. Né, isso é pecado. E da outra parte, reconhece-la inocente, e la divindade de Jesus, né? A luz se revolve, revolve humildemente invocando-la salvez. Por questo é stato salvato. Eco é ela conversione, né? -re que Jesus é bom e que nós siamo cativos, e que nós siamo pecadores. Quello que accade in questa cena né, della croce Croite, é, narrata da Luca, em é, em um certo senso é uma representação e deu mensagem do Evangelho, né? della boa novela do Evangelho que acolhe i pecatori. como é dito e o predicatore, né? a boa notícia do Evangelho não é que le persone bonne accolgono o e o evangelho a boa notícia do Evangelho é que o Evangelho acolhe le persona cativem, é, porque não te sono persone buone. E o Evangelho é uma que mata o pentimento. O Evangelho é, é percolui, que reconhece que não é bom. Né? E dite a Deus. Habe pietade me, porque sono um pecador. Não sono le persone que se considerano erroneamente, né? buone e justa que no salvate da Jesus. Né? mas i e pentite. o Evangelho te mostra que Jesus é venuto a que amare e ao pentimento que Jesus salva e o pecatore. Em Lucas capítulo 5, versículo 31 no ale 32, 32, Jesus disse: Não nem sane que ano bisunho deu um médico, bem e malate. eu não sou no venuto a que a mare de juste, mas dei pecatore a ravendimento. Quindi, o critério para esse é salvato da Jesus não é, ela louro prestação religiosa, moral e ou ética. Não é o tuo senso de justiça ou vontade, mas o bontà. Ma pentimento humildade reconhecer a própria culpa, como o paciente que reconhece a sua malatia e com médico. Colui que é salvado é aquele que reconhece de ser um pecador e checa que possa perdonar e pecate, que possa eh, ofrir-lhe o perdono e acolher-lhe com amor. E questo é Jesus, que Deus te benedica com graça e paz. No nome de Jesus. Amém.